Resumindo, que é um dia de onda gigante em Nazaré, terror e pânico. Você pode ir do céu ao inferno rápido. Que é uma onda muito boa de surfar, é um triângulozão. Nazaré hoje em dia se tornou o palco do Big Wave Surf. E aquela onda, ela é tudo gigante nela, né? Quando tu rema na onda, tu olha uma ladeira gigante. Quando tu tá vindo assim e vai tomar na cabeça, tu tá vendo uma onda imensa, assim, uma quantidade de água assim fora do comum, sabe? Muito diferente, né, dos lugares que a gente tá acostumado a surfar. Na atualidade, hoje, Nazaré é o centro do Big Surf, né? Não tem o que falar da onda. A onda, pra mim, é a junção de Jaws, Mavericks e Porto Escondido. O melhor lugar do mundo, mas ao mesmo tempo, às vezes, pode ser o pior. O lugar mais especial de onda gigante, com certeza. Aquela emoção toda dentro d'água, assim, estar vivendo aquele mar gigante, aquelas ondas imensas. A Nazaré é um show de surf, é o melhor palco de surf, de big surf do mundo. Com aquele lugar a gente vai superar todos os nossos limites, a gente vai pegar ondas gigantes na remada. Eu vejo Nazaré assim como o palco perfeito. Desde 2 pés de onda até 100 pés, aquele lugar lá é magnífico de onda. Nazaré, antigamente, ela era uma cidade religiosa, assim, um centro muito marcante para as pessoas que passavam ali para ver a religião mesmo, para ver aquela igreja linda, para ver o farol. E nunca foi visto como um palco de surf. E hoje em dia, ela é muito mais que uma cidade religiosa. Ela é o palco das maiores ondas do mundo, eu posso falar. Aquela galera ali, o Burle, a Maia, o Scooby, o Gordo, desbravaram Nazaré naquela época. O Garrett já estava ali, porra, surfando há mó tempão e a galera chegou junto ali, botando pra baixo, puxando mais o limite. Tudo que a gente sabia, na verdade, de Nazaré era através do Garrett. Acho que é o único cara que tava lá desbravando tudo. E aí a gente resolveu arriscar e passar uma temporada lá. Eu acho que foi a melhor escolha que a gente fez, ter ido nesse swell. Infelizmente rolou um acidente com a Maia, mas eu consegui pegar uma bomba animal, o Burle pegou a onda da vida dele. E eu acho que isso foi um start, assim, pra todo ano ter um motivo pra voltar pra Nazaré. E desde então, todas as temporadas eu tava lá. Nazaré se tornou, acho que, o centro do mundo de 5 anos pra cá. Do mundo de ondas gigantes, claro. Se você é um surfista de onda grande, você não ter um foco em surfar Nazaré é uma coisa meio estranha hoje em dia, né? É meio que essencial surfar Nazaré, se você quiser, primeiro, manter um ritmo, né, em ondas grandes, porque o ritmo que você consegue ter em Nazaré, em nenhum outro lugar do mundo, acho que você consegue, né, a quantidade de dias de ondas grandes que você pode ter para treinar, para testar equipamento, para tentar se superar. É um lugar que, sem dúvida, eu vou investir muito tempo nos próximos anos, assim. E voltar a surfar nos dias grandes, né? Esse é o grande desafio, né? Eu acho que o próximo passo realmente é me sentir confortável e segura de surfar uma onda, né, daquele tamanho que eu tentei anos atrás ou do tamanho que os meninos surfam hoje em dia no maior dia do ano e conseguir surfar uma onda dessas, né? We'll be right back.
pico de ondas grandes que não dorme, que não tem baixa temporada, não tem uma temporada ruim. Agora, a onda até hoje é polêmica, né? Ela tem os dois lados, ela é a maior onda do mundo, ela é várias das imagens mais espetaculares que eu já vi no surf de ondas grandes. E, ao mesmo tempo, existem ondas nos mesmos dias que são ondas gordas, que são ondas que não quebram direito. Tudo aquilo se mistura, né? Por muito tempo eu vi os gringos falando: não, esse lugar é onda cheia, a onda não sei o que lá. E agora os caras foram provar da onda e viram que não é nada disso que eles imaginavam, que realmente é a maior onda do mundo, uma das ondas mais perigosas do mundo. Você vê assim o cliff lotado, entupido sempre que tá gigante, é anunciado no país inteiro, na Europa inteira. Você vê gente de toda parte da Europa, do Brasil também. E é um estádio praticamente de futebol, que a galera fica em cima do cliff ali. Então, quando tu surfa a onda e sai da onda completa, tu escuta a galera gritando, é maneiro. Cara, Nazaré pra mim é a onda que eu mais gosto de surfar no mundo até. Tem um triângulo ali que ele vem com o meu nome assim escrito, vem, um dia você vai me pegar. Até por questão da religião também, que Nossa Senhora de Nazaré é a padroeira de Saquarema, então eu me sinto mais protegido lá, me sinto muito bem. Depois de um bom tempo da galera explorando ali Nazaré, finalmente decidiram botar um campeonato ali. Assim que deram um sinal verde, eu tava na Califórnia, o Chubinho tava em Oahu, no Havaí. Encaladinho, aí, vamos ou não vamos? Ué, eu vou, eu tô dentro do evento. Eu falei assim, eu tô doido pra ir também, eu quero surfar, cara. Aquela tensão, e aí o chumbo vai entrar, o chumbo não vai entrar, o chumbo vai entrar, o chumbo não vai entrar. O chumbo pegou uma onda boa lá e vai dar certo ou não vai? Eu tava já levando 3 pranchas e eu pedi pro Chumbinho levar mais uma que tava lá no Havaí, uma 10-3 da Rush. Pô, cheguei no Havaí tem 1 mês e vim de Lisboa, de Nazaré. Cheguei pra surfar Jaws, surfei Mavericks, surfei Todos os Santos. Voltei pra Mavericks e agora voltei pro Havaí pra relaxar. Minha namorada acabou de chegar aqui. Foi 2 dias, chama o campeonato, agora eu vou ter que voltar lá pra Nazaré. Hawaii, LA, LA. Londres, Londres, Lisboa. Aí chega lá naquelas bombas lá, naquele frio. É a vida, né? Essa é a nossa vida agora, né? Escolhi esse caminho, esse trabalho, agora vamos embora. O sol tá muito bom, né? Eles podem fazer o campeonato em 2 dias. 3 dias, depende deles. Eu acho que Nazaré, como é um pico muito cansativo, uma remada muito grande, uma massa de água muito volumosa, é totalmente diferente de Jaws, de Mavericks, todos esses picos de onda grande que a gente conhece. Eu acho que eles podiam fazer em 2 dias e aí não matava a galera não ia ficar totalmente cansada, destruída. Calado já foi, aí ele levou uma prancha minha, eu tô levando essa minha e uma dele daqui. Essa logística toda assim, é um ajudando o outro, isso é muito bom, cara. Parece que a gente é uma equipe agora. Eu acho que esse campeonato vai ser incrível.